tico, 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 tico. Oi, bebê, tão lindo do papá. Papá, papá. Ai, tão lindo, vilu, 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 vilu. Ai, que coisa tão linda, ai, que coisa tão linda. Ui, tão lindo, bebê, é muito lindo. Vilu, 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 cuti, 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 cuti. O bebê é tão lindinho, o pequenininho. Oh, Paulinho, tu sentes-te bem, filho? Sim, sinto, estou... Estava de saída. Vou para a maternidade, pai. Olha o que eu comprei para dar ao bebê. Bebê? É. A tão miúdo ainda não tem nome. Ainda não, pai. Estou indeciso entre Micael ou Tiago. Micael ou Tiago? É verdade. Mas que raio de nome. Olha lá, porque é que tu não juntas os dois nomes e lhe chamas Micaro? Bom, já é muito tarde, eu vou mas é andando, pai. Paulo. Então, e se ele... E se ele se chamasse Camilo? Ia dar uma grande confusão, pai. Imagina eu a dizer à Luísa, o Camilo tem de mudar a fralda. Oh. E ela a pensar que eras tu. Desculpa. Oh, pai, porquê é que tu estás vestido de preto? Vou a um funeral. Ai, é verdade, é hoje. É, o pobre Inácio entrou para o casino celestial de póquer. Aguentou-se bem, tinha pelo menos 80 anos. Não, 80 anos não. 82, meu filho, 82. Deixou uma viuvinha de 35 anos. Ah, já percebi. Foi isso que deu cabo dele, pai. Olha, Paulinho, sabes, ele morreu com uma crise de prazer. É uma boa morte, não achas? Podes crer. Morreu assim, olha. Levaram 2 horas para lhe tirar o sorriso da cara. Sabes uma coisa? Deixa-me. Eu ainda vou ter saudades dele. Ah, então e eu? Não é todos os dias se encontra um parceiro de póquer tão nabo como o Inácio. Vou ter muitas saudades dele. Bem, dele e do dinheirinho que eu lhe ganhava, claro. Oh, pai, eu estou atrasado. Olha, se quiseres eu posso deixar na igreja. Dás-me boleia, é? Dou boleia. Então, vamos. Vai lá. Anda, vai lá. Mas depressa, pai. Sim. Meus irmãos, estamos aqui para refletir sobre o nosso querido falecido Inácio Duarte. Um homem sério e zeloso. Um homem que se contentava com as pequenas coisas da vida e com os prazeres singelos que o acompanharam ao longo da sua existência. Inácio Duarte. Que mais dizer sobre ele? Era um homem sem defeitos. Presença constante nas nossas missas. Sempre silenciosamente assentado nos bancos mais atrás. Celebrando agora, Senhor, o memorial da nossa redenção, recordamos a morte de Cristo e a sua descida à mansão dos mortos. Quem é aquele gajo que está sentado ao lado de mim? Aquilo é o tipo da companhia de seguros, sabes? O Inácio fez um seguro de vida de 15 mil euros antes de bater a bota, claro. Então não pagou muitos prémios. Mas foi um gajo cheio de sorte. Sorte? Sorte teve ela. Epá, eu não vou a jogo. Toma lá, eu passo. Não. Eu também passo. Mas também passo. Claro, toma lá. Fazes bem. Só tens um par de novos. Se o nabo do Inácio tivesse um par de novos, já estava a apostar 25 euros. Conheces o Alfredo? Não tenho esse prazer. Prazer, amigo. Esse prazer. É um amigo do Inácio. Ah. Eu vou sentir-lhe a falta. Não há muitos jogadores a julgarem que as damas valem mais que os reis. Rei todo. Estou a ver que o meu amigo gosta de jogar o póquer. Mas nós podíamos fazer um joguinho lá em casa. O que é que acham, não? É João Penagem ou nosso Inácio? Ótimo. Que o Senhor vos acompanhe. Amém. Não julgue a minha vida. Eu aposto 1 euro. Um euro? Passo. Também passo. Puxaste 1 euro, bem? Esse euro e mais outro euro. Eu aposto esse. Sim. E mais outro. Mais ainda. Um momento, desculpem, não sei se vocês concordam ou não. Eu sugeria que nós rendêssemos aqui uma homenagem ao nosso grande amigo de póquer, grande jogador de póquer, o nosso Inácio. O nosso falecido Inácio, não se importam, pois não? Acho muito bonito. Acho muito bonito. Minuto de silêncio, é? Um minuto de silêncio. Lembraste bem, um minuto de silêncio. Um minuto chega, não? Vamos a isso, mais um bocadinho. Não, um minuto. Amém. Aposto 5 euros. 5. Passo. Passas?
Obrigadinho, pai. Este já cá canta. Bem, mais um joguinho e depois eu tenho que ir embora para dar de comer ao meu gato. Que tu tens um gato? Tenho um gatinho para me fazer companhia. Companhia? Jogava que moravas sozinho. Ah, e numa grande casa. Uma casa tão grande que às vezes nem consegue encontrar o gato. Boa, boa. Para a próxima podemos jogar lá em casa. Olha, bem combinado, combinado, vai. Combinado, está combinado. Ótimo. Francamente, que fumarada. Isto. Corra com eles. Bem-vinda, minha nora, bem-vinda. Oh, pai, eu julgava que tu ias a um funeral. Oh, filho, fui ao funeral, filho. Mas uma coisa puxa a outra e viemos cair aqui, pá, pronto. Pai! Oh, malta, vocês desculpem, mas não podemos continuar o nosso velório em paz, está bem? Ah, e tu chamas a isto um velório? Não levam mal, pois não. Ah? Olha, fica tão combinado. Para a próxima vez é na minha casa, estás a ouvir? Desculpem lá, rapaz. Desculpem lá, malta. Desculpem lá. Isto não pode continuar assim com um bebê cá em casa. Oh, filha, então agora que eu tinha 3 reis, é que ele se foi embora. Agora era dinheiro em caixa, ganhava de certeza absoluta. Paulo, olha ali, olha o que o teu pai tinha. Olha para isto, estás a ver? 3 reis, filho, ganhava de certeza. Pilinhas, o avô tinha 3 reis. Era favas contadas. Quando for maiorzinho, eu ensino-te a jogar o póquer, está bem? Pode ser daqui a 3 meses, certo? Nem penso que vai ensinar maus hábitos ao Frederico. A quem? Ao Frederico. Frederico? Frederico. Frederico, de certeza. Frederico. Frederico. Também sei dizer Frederico, então Frederico. Frederico. É bom estar em casa outra vez, não é, bebezinho? Até não é, com o papá, com a mamãe. Vou chamar-te Frederico, não é? Frederico. Olá, Frederico. Eu tenho muita graça, olá, Frederico. Fudorico, Fudorico. Xista para o Fudorico, pá. Oh, meu Deus, não pode ser, pá. Não pode ser. Outra vez a coroneta a fazer barulho. Ai, nossa senhora, meu Deus. Poupem-me. Poupem-me um bocadinho. Deixa lá ver que horas são. Deixa ver. Hã? 4 da manhã. 4 da manhã, ainda não preguei o olho, valha-me santíssima. Nossa Senhora, meu Deus. Mas que mal é que eu fiz, valha-me santíssima. Nossa Senhora, meu Deus. Olha lá. Silêncio. Calou-se um bocadinho. Está bem. Está calado, graças a Deus. Está calado. Ah, não, outra vez não! A coroneta outra vez não! Oh, meu Deus, vai-me sentíssima! Deve ser o Camilo. Olá, Camilo, entra, vá! Estás bom, filho? Como estás? Está bom, obrigado. Ajuda aqui o teu amigo. Oh. Tirar. Sim, senhora. Ui, fazes favor. Ana, sim senhor, tens uma linda casa. É. Vem cá uma rapariga 2 vezes por semana. Uma rapariga 2 vezes por semana? Sim. Bem, na tua idade já não está nada mal. Olha, Dini, estás bom. Estás ótima. Não dormiste, pá? Nada, pá. Aquele bebê não me deixa pregar olho. É verdade, chora toda a noite. É claro que se eu me chamasse Fudorico, também chorava. Coitadinho. Olha, quando não faz xixi, faz cocó. Quando não faz cocó, faz xixi. Muda a fralda, tira a fralda. E quando muda a fralda, tira um xerete lá em casa. Vem deixar estar de fraldas. Vamos jogar ou não? Vamos jogar. Então, e quando ele finalmente adormece, não se pode espirrar lá em casa. Assim que há um espirro lá em casa, a corneta acorda logo. É uma barrada. Vamos jogar ou não? Vamos, vá. Ai, desculpa. Ai, aquele pirralho. Aquele pirralho dá cabo da vida a uma pessoa. Sai a ti. Deve ser o Marcos. Oh, obrigado. Obrigado. Mas, ó, Camilo, isso deve ser horrível. Opa, vou. Olha lá. Se a situação se tornar insustentável, sim, tu só tens uma coisa a fazer. Diz. Vem cá para casa. Cá para casa? Sim, podes poder vir cá para casa. Então, pois, a casa é tão grande para mim. Eu vou pensar nisso, sabes? Eu achava uma ótima ideia. Sim. Pensa nisso. Fica descansado que eu vou pensar. Fica descansado.
Olá, Camilo. Olá, estás bom, filho? Estás bom? Estou cheio de sono, meu filho. Aquele bebê não me deixa dormir. Chora toda a noite. Uma coisa curiosa, olha, meu filho. Quando não faz xixi, faz cocó. Quando não faz cocó, faz xixi. Quando não faz... Tem graça. Tenho a impressão que já disse isto. Camilo, outra vez a mesma lenga-lenga. Ah, meu filho, desculpa, para onde foste a querer? É meu neto, o que é que queres que eu faça? Finalmente o bebê adormeceu. Paulo, o bebê adormeceu. Paulo! Luísa, Luísa, eu não estou a ouvir o bebê, Luísa. Eu estou a ficar surdo, Luísa. O bebê adormeceu. A sério? Ai, que bom. Luizinha, quanto tempo é que nós temos que esperar para fazermos aquilo que tu sabes, Luísa? E se nós fôssemos... Tu sabes? Os prazeres do casamento, amor. Lembras-te disso, não lembras? Não sei onde é que queres chegar. Bom, qual será o termo científico? Copular? Copular, é isso mesmo. E tudo mais o que a gente sabe fazer para compensar o tempo que nós tivemos sem... O bebê está no nosso quarto. O teu pai está no quarto do bebê. Luísa... Tu queres que o bebê acorde e veja a mamãe e o papá lutarem um com o outro? Eu consigo ser tão silencioso, Luísa. Não consegues nada. Consigo, a sério, consigo, consigo. Tem calma. Quando ele fizer 18 anos, sai de casa e aí a gente... 18 anos? Luísa, e se nós fizéssemos já aqui no sofá? Não me parece. Mas porquê, Luísa? Está um frio de rachar. Já percebeste porque é que não podemos fazer isso aqui no sofá? Já. Há alguma coisa que se beba? O bebê está a dormir. Desculpem. Há alguma coisa que se beba? A corneta voltou a tocar. Toma. Aqui diz, o pai bate nas costas do bebê para o ajudar a arrotar. O quê? Então eu ponho-o a arrotar, dou-lhe banho, mudo-lhe a fralda, ponho-lhe pó de talco. Desculpa, mas o que é que a mãe faz? Dá-lhe mamar. Mas isso eu não posso fazer. Mas tu também não fazes? Tenho mais que fazer. Pois, pois, mas sabes o que é que eu acho? Eu... Ouvi-la! Ina! Do menino! Olha, se houvesse um arroto assim, vocês punham-me na rua. Vá-se embora. Vá-se embora, filha. Ela está a dizer para te ir embora. É, vai. Vamos para o teu ovo. Vamos para o teu ovo. Oi, sua corneta. Nós precisamos de privacidade. Perdão, dá-me licença. Eu respeito a vossa privacidade. Vocês não estavam a fazer nada? Eu até espreitei pelo buraco da fechadura. Pois, por isso é que não fazemos nada. Pelo amor de Deus, filha, pelo amor de Deus, eu já não consigo dormir. Eu não consigo dormir, filha. Eu já tenho umas olheiras que me chegam aos joelhos. Eu vou fazer café. Não consegues fazer nada mais forte, filha? Café. Ah, bem, café, café, café. Por isto andar ainda me cai o cabelo, com certeza. Ora, que exagero. Não, olha lá, filha. Eu sei que não sou chato, hã? Ora. O que é que disseste? Eu disse... Ora, você está sempre a queixar-se. E quando não se queixa, lamenta-se. Você é um refilão, queixoso e lamuriento. Eu sei que às vezes resmungo. Ah, já me esquecia. E resmungão, isso mesmo. Você é queixoso, lamuriento, resmungão e refilão. Está bem, filha, não quero mais elogios, de acordo. Mas é para a cama. Quieto, senta. Eu vou-lhe dizer detalhadamente tudo aquilo que penso e acho horrível em si. Não digas mais, que eu já sei o que é que vais dizer, filha. Você
não faz nada nesta casa. Ah, essa é boa. E desta manhã abriu um pacote de leite. E ficou tão cansado que voltou logo para a cama. Fui-me deitar porque o leite deu-me na fraqueza. O que é que vocês estão a fazer? Estou a dizer ao teu pai tudo o que eu penso nele. Oh, Luísa, isso é muito cruel. Ele não lava a louça. Ele não aspira o pó. Ele não limpa os vidros. Ah, não, dá-me licença. Essa agora que era boa. Isso é trabalho de mulher, filho. Sim, é um velho pateta e machista. Oh, vá, Luizinha, pelo amor de Deus, filha. Vá, Luísa, anda cá. Anda cá, meu amorzinho. Não canses. Não canses essa cabecinha linda. Tu queres que eu faça qualquer coisa cá em casa? É só pedires. Então amanhã? Amanhã não posso. Tenho que jogar o póquer. Póquer uma ova. Amanhã vai às compras e vai limpar esta casa de alto a baixo. E agora já pode refilar e resmungar. Ela tem mau gênio. Eu estava a ver que ela me chegava a roupa ao pelo. Paulo, estás a ver como ela já começou a gostar de mim? Está bem diferente desde que eu chegava. Já chegaste? Então o que é que disse o médico, filha? Olha, uma coisa curiosa, estava aqui a limpar o telecomando e a televisão ligou sem querer. Foi sem querer. Fez as compras como eu lhe pedi. Sim, estão na cozinha, filha. Estão lá dentro. Então está a pôr limpa-vidros nas minhas plantas? Mas aqui? Multiuso! Fantástico! Então, olha, zanga-se comigo! Olha, zanga-se comigo! Oh, pirralho, pirralho, estás a ver? Estás a ver? A tua mamãezinha não está nada contente com o teu vovô. Seu Camilo! Seu Camilo! Diz, filha. De onde é que veio esta garrafa de whisky? Está na lista. Na lista? Está na lista que eu trouxe. Onde? Está aqui. Whisky escocês. É o que está aqui. Não, aí está um alho francês. Um alho francês? Tem graça. É um alho francês. É. Oh, filha, desculpa, sabe, eu confundi o francês com o escocês. Mas não te preocupes, bebe-se à mesma. Bebe-se. É só isso que você sabe fazer. Está a ser completamente inútil. O que é isto? Isto o quê? A minha roupa está toda... Oh, filha, o que é que tem? Está toda cor de rosa. Olha lá, minha filha. E se calhar foi das minhas piugas vermelhas que eu lá pus dentro. O quê? Você pôs as piugas vermelhas misturadas com a minha roupa branca? Foi sem querer ou não? Você! Você é louco! Você não regula bem! Você dá-me cada... Ai, basta! Já com você! Você! Tanto você! Você! Olha uma coisa, Luísa, olha uma coisa que eu te vou dizer. Eu ajudo-te em tudo quanto posso, não é? E é assim que tu me agradeces, não é? Olha, pois fica sabendo, minha filha, quem fica a perder és tu! Tu é que ficas a perder, és tu! Tu é que ficas a perder! Faltava agora. Vai-te arrepender daquilo que disseste. Vai, vai. Abre com 50 cêntimos. Rapaz... Sei o Camilo, isto não tem graça nenhuma. Também acho. Coitado. Se calhar foi à lavadaria outra vez pôr as fraldas sujas. Estou sim? Está lá. Alfredo, Alfredo. Olha, meu filho, eu aceito a tua proposta. Ah, ótimo. Quem fala? Quem fala é o Camilo, pá, o teu companheiro de póquer. Tu não disseste que eu podia viver contigo? Ah, sim, claro, claro. Olha, e quando é que pensas vir? Hoje à noite. Excelente. Eu fico ansioso. Adeus, Camilo, adeus. Adeus. Era o Camilo. Vem viver aqui comigo. A sério? Bem, eu tenho de... Eu passo, eu não jogo mais. Eu tenho que preparar ali umas coisas. Hein? Com licença. O Camilo? O Camilo? Não fica aqui nem mais de um minuto! Vou embora desta casa uma vez para sempre! Ai, tu não acreditas, não é?
Ver para querer. Não deito foguetes antes da festa. Vou-me embora e nunca mais volto. Não posso é garantir. Ora, espuma de barbear, escova de dentes, gilete. Ah, desodorizante íntimo. Pois, lá estás tu. Olá, querida. Adormeci no metro. Imagina, fui ter à pontinha. Engraçado. Parece mentira. Que chatice, eu ando para aqui. Desculpem lá, o que é que vocês estão a fazer? Querido. Diz. Ele vai-se embora. Pois, eu já conheço essa história, querida. É verdade. Ele tem onde ficar. Isso não é possível, querida. É possível, é. É verdade. Meu amor, eu vou já imediatamente forrar a parede do quarto do bebê. Mas vou. Olha, diz. Eu comprei 7 rolos com papel com bonequinhos. Com bonequinhos pequeninos para o quartinho do nosso bebê. O quartinho só dele e nós com um quartinho só nosso. Não acredito. Vamos ficar sozinho. E o bebê no outro quartinho. Ai, querida, tão bom, tão felicidade. Bom. Diz, pai. Não disfarça a tua infelicidade, filho. Eu vou-me embora. Não, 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 pai, não. Não, calma. Nós prometemos que te vamos visitar muitas vezes, não é, Luísa? Riam, podem rir à vossa vontade, riam! Tu vais esquecer essas risadas. Não. São os filhos de uma grandíssima vaca. Sério, pai? Nós vamos... Luísa. Nós vamos visitar, pai. Não, não, quer, não, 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 não quer que a visita. Não quer que a visita, já disse. Vocês sabem uma coisa? Não. Vão para o cu da vossa tia. O que é que foi, querida? Olá. Diz. Querida, o que é que estás a fazer, querida? Tem calma, isto. Eu também não. Ah, entra, Camilo, entra. Muito simpático, muito obrigado. Ah, não sejas tonto. Vá, tira o sobretudo. Dá cá o boné. Ótimo. Pois, muito simpático. Sim, ah, mas que coisa, nem penses nisso. Sim. Então, foi um prazer. Claro, o quê? Falta-te aqui um botão. Ah, mas não te preocupes que depois coço. Posso? Sim. A que cheira? Ah, é o nosso jantar. Ah. Eu fiz uma coisa muito simples, não sei se gostas. Sim. Olha, fiz para nós. Bifinhos de peru com berinjelas salteadas, cogumelos dourados e batatinhas fritas. Bem, se for, enfim, com um bom chouriço assado e uma boa pinga, aquela coisa. Olha uma coisa, eu não sabia que cozinhavas. Ah, é um dos meus passatempos favoritos. É cozinhar e fazer crochê. Aprendi na Marinha Mercante. É. Olha, e estas almofadas que vês aqui, fui eu que as bordei. A minha mãe até dizia que eu tinha umas mãos de fada. Ai, mas Camilo, senta-te, bem, está à vontade. Está bem, está bem. Ai, olha lá, quero-te pedir desculpa de uma coisa. É que eu não fiz a entrada. Sim. Não fiz. Fiz antes uns aperitivozinhos. Ai, que giro. São giros, não são? Muito giros. Isto nem apetece comer. Era giro para pôr na mesinha de cabeceira. Mas já viste a harmonia das cores? Oh. Olha, o verde das azeitonas com o vermelho dos rabanetes combinam muito bem, não combinam? Sim, é ótimo. Olha, uma coisa que eu te vou dizer. Tu nunca foste casado? Ai, não, nunca. Sim. Eu tinha uma pergunta para te fazer, mas tenho medo que não te ofendes, pois não? Agora? Olha, Aurelio, tu... Tu és Larilas. Eu pensei que soubesse. Não sabia. Olha, mais outra perguntazinha, sem te ofender, claro. E tu pensavas que eu também era? Não, Camilo. Isto não tem nada a ver com isso. Então quer dizer, tu convidas-me? Velas, vinho, bifinhos de peru, com berinjelas gratinadas, com rabanetes à mistura. Ouve, Camilo, diz. Tu nunca ouviste falar na amizade? Sim, eu tenho ouvido falar. Ah, sim? Os homossexuais também se sentem sós. Sobretudo quando são mais velhos. Ah, bem, eu concordo contigo, mas ao menos podias ter avisado. Nós jogámos juntos ao póquer, não? Sim, sim, isso o que é que tem? Que eu saiba, não é contagioso. Ah, pois não. Daqui a uma semana estou a dar ao rabo. Camilo, eu nunca dei ao rabo. Tu
Tu disfarças é muito bem. Não, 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 perdão, dá-me licença. Perdão, aqui não. Aqui é que eu não fico, não é? Mas porquê? Porquê? Não há qualquer perigo, homem. Qual perigo o quê? Se eu ficasse nesta casa, não logo o carimbo da testa. Nem penses. Nem penses. Vais, para onde é que vais? Eu volto para casa. Mas ao menos fica para jantar, homem. Não fica nada, não quer jantar, não quer coisa nenhuma. É para outro, não quer, não quer nada. Já te disse a ti que não fico, não fico, vou embora. Vou-me embora. Camilo. E não insistas, não insistas. Pronto. Vou-me embora. Vou-me embora. Livre. Vou-me embora. Livre. Camilo. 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 Ah, Camilo. Cuidado, cuidado, querida. Cuidado, senão lá se vai a cola, querida. Desculpa. Faz mal. Traz champanhe para comemorar. Finalmente estamos sozinhos em casa. Que bom, que bom, que bom. Vamos brindar? Vamos. Ok. Bem que sossego. Até o bebê está a dormir. É só um bocadinho. Ah, ok. O que é isto? Eu vou abrir. Não te preocupes que eu depois limpo, que o quarto também está uma desordem. Tá. Vamos brindar. Voltei. Não, não é possível. Filha, abre a porta, filha. Eu não posso ficar aqui fora, eu não tenho para onde ir. Vai-se embora. Eu não posso voltar para aquela casa. O Alfredo é bicha. Não, não. Filha, abre a porta, Paulo. Acordar o bebê. Está bem, pronto. Olha, Luizinho, eu prometo. Eu prometo que não venho criar mais problemas, compreendes? Eu prometo que vou para o meu quarto e não saio de lá mais. É verdade. Olha, minha filha, eu prometo. Eu não crio mais problemas, fica sincero. Eu não crio mais problemas. Não digas nada, Luísa. Ele voltou, não foi? Ai, velho. Ai, velho. Ainda bem, parece um caramelo a derreter. Mas que grande cena.